13 horas e 1 minuto. Paz do Senhor Jesus a todos os ouvintes do programa Missões Heróis da Fé, até os confins da terra, até os confins da terra, né, irmão Rodrigo Sica? Michele, querida, família amada. Paz do Senhor. Amém. Paz do Senhor, irmã Ivoneide, paz do Senhor a todos os nossos amados irmãos. Um forte abraço, em nome de Jesus. Não, mas o que é estar assim dentro da revelação, né? Porque a gente sabe que, além do fuso horário, o irmão trabalha, a irmã Michelle leva as crianças para a escola, então é aquela função de todo dia, né? E daí de manhã o escalado não pôde por conta de um falecimento, e aí o irmão Rodrigo Sica, a Franciele, tenta lá. E deu certo.
O irmão Rodrigo Sica hoje poderia participar, pôde participar, na verdade. Então, que alegria grande ter os irmãos conosco. Não pude assistir a primeira parte ali, porque eu estava realmente em atividades, mas eu tenho certeza que a irmã Tainê já deu uma introdução ali na obra missionária. Não? Ah, Tainê, ajuda aí então, vamos lá. Não, nós não falamos nada sobre a obra missionária. Faz o Senhor, né, irmãos? Nós não falamos nada sobre a obra missionária para poder deixar tudo para ti, Vanessa. Então tá. Pastor Paulo Roberto, diretor de programas aí envolvido então, com o Congresso Geral, não está conosco. E esse casal abençoado, então, nós queremos saber como estão vocês, como que está aí a política, como é que se está comprometendo a igreja, porque nós sabemos aí que o avanço, né, do Espírito Anticristo, a atuação, ou melhor dizendo, está, acho que, sendo mundial, né? E como a Europa, mais precisamente na Itália? Paz do Senhor, irmã Ivoneide, mais uma vez. Paz do Senhor a todos nossos amados irmãos, ouvintes do programa Heróis da Fé. Aqui na Itália mudou um pouco a política. Este ano assumiu a Giorgia Meloni, que é de um partido de direita, do centro-direita, mais da direita, por alguns considerado até uma direita mais radical aqui da Itália. E está mudando algumas coisas para melhor no âmbito, assim, dela tem os princípios de Deus, pátria, família, né? Nesses princípios, assim, tem o lado bom. Porém, nós aqui, como igreja, assim, não fomos afetados nem positivamente, nem negativamente, vamos dizer assim, que se tem a liberdade de fazer cultos. A igreja aqui, evangélica, inicialmente é considerada como uma associação e tem a liberdade de fazer cultos, né? Então, quanto a isso, não tem uma alteração. Às vezes, a única coisa que pode dificultar, que como o Estado aqui tem um certo cuidado com outras religiões, entre aspas, com medo que cresçam as mesquitas na parte islâmica, para não ter um crescimento muito grande do islamismo, com medo de atentados dentro do país. E às vezes, quando há mais restrições nessa lei, pode afetar também as associações religiosas, nesse sentido, no sentido das leis serem mais severas e haver uma dificuldade, né, de expansão maior. Nós ainda aqui continuamos, né, como é embrionário o nosso projeto aqui, a gente faz nas casas, faz visita, né, com bastante cuidado também, porque até eu não posso trazer muitas pessoas, às vezes, para dentro de casa, porque pode haver alguma denúncia dos vizinhos. Né? E no contrato do aluguel está que o objetivo é moradia. Então temos que ter um certo cuidado para que não venha a ter muitas pessoas assim que saiam do normal, vamos dizer assim, e acabe, né, tendo barulho para o vizinho, alguma coisa desse tipo. E até hoje não tivemos problemas, né? Mas já tivemos oportunidades que poderíamos até trazer mais gente, fazer uma divulgação maior, e temos que ir na parte da divulgação, porque até a própria proprietária, se vê a gente divulgando, fazer culto na casa dela, pode, assim, fazer uma denúncia e requerer alguma coisa do contrato e assim por diante, né? Então, nós, mais nesse aspecto, né? E as leis aqui na rua não é bem assim de chegar dando cartãozinho, como no Brasil, né? Tem que ter toda uma permissão aqui da prefeitura para fazer eventos na rua, né? Como no Brasil também, mas aqui é um pouco... Não pode panfletar. É, não pode sair panfleteando, entregar jornal sem permissão, assim, né? Tem que ter tudo uma permissão do local onde tu vai fazer aquela ação para fazer aquela determinada ação. Chegar da tua cabeça, assim, ah, vou ali entregar folhetim em tal lugar, daqui a pouco vem a polícia e pode te abordar ou tomar uma multa e mandar tu parada. Aqui, pelo menos em Empoli. Pode falar? Aqui em Empoli, eles chamam síndica aqui, né? Que seria a prefeita. A prefeita, é. Aqui é comunista. Eles são comunista. A cidade que mora. Socialista, né? É. O partido. O partido. Se gira, sim, né? Não é radical, né? Centro-direita. Não é radical, centro-esquerda. Mas é centro-esquerda. Então, eles aí essas outras coisas, acho que eu já falei, né? Aborto, todas essas pautas que eles levantam, é tudo liberado aqui. E essa questão de tu entregar os panfleto ou jornal, aqui tu tem que pedir na nossa cidade, né? Tu tem que pedir uma autorização na comune, que é
corresponde à prefeitura. E aí tu pode botar uma banca, mas tu não pode abordar. Se antes quiserem vir, aí elas podem pegar o teu material, mas tu não tem. Sim. Que nem a gente faz. Pode falar. Não, é semelhante ao que uma... Tem aí uma religião, uma seita que faz a mesma forma aqui no Brasil, né? Põe ali, isso, ali uma banquinha. Refiro, assim, a gente estranha, porque, por exemplo, no Brasil tu tem aquela liberdade, né? A gente faz os evangelismos, vai pra rua, tu entrega, assim, pras pessoas. Uhum. As pessoas que querem, tu recolhe do chão e segue, né? Aqui já não... Tem nome da tua privacidade. Culto muito ao ar livre, então, nem pensar. Um evento religioso ao ar livre. Não pode. Pode fazer, pode. Mas tem que ter a permissão. A permissão, é. Uhum. Tem que ter uma permissão do comune, tem que ter toda uma burocracia, né? Tem, até dá pra fazer. Uhum. Só e que tem que ter toda uma organização. Vai deles liberar ou não, né? Sim. E as escolas, como que tá o ensino? Porque aqui no Brasil a coisa tá meio degringolando de vez, né? E como que está aí? É, depende muito das escolas, né? A gente já viu aqui, porque a Isabela está numa escola e a Maria em outra, que é na elementar. Uhum. Mas as escolas seguem um padrão geral, assim, depende muito do professor. Eles ainda, como aqui é católico, assim, ainda tem um certo respeito nesse padrão de família. Não é ensinado, assim, diretamente tem muito essa semente já da ideologia de gênero, né? Algumas histórias que elas contam dentro da classe... Alguns livros já querem ensinar muito sorrateiramente, mas sobre a ideologia de gênero, né? Então a gente vê que eles têm já... Da Isabela ali já falam bastante e disseminam como uma coisa normal, assim, né? Uhum. Essa questão de eles batem muito em cima, assim, em nome do respeito, e aí levam essas ideias. Isso, uhum. É. Mas não é nada como comparado ao Brasil. É, não dão ênfase naquilo ali, tocam no assunto de uma maneira, vamos dizer, até errada. Claro. Segundo a visão bíblica, mas não é uma coisa que eles dão foco naquilo ali só, né? Como se existisse só essa pauta. Isso para ensinar mais. Eles pegam um valor. Importante bonito, é tu ser feliz. Tipo assim, né? É. E por trás. E aí vão disseminando. Disseminando. Abrindo o leque. Né, dessas pautas, assim, dentro a sociedade que já é mais libertina nesse caso, assim, já eu acho até antes do Brasil algumas coisas, não sei também, mas de ver na rua, de ter casais, dar de porrada, beijo, assim, né? Só que eles não são assim, olha, Deus que me perdoe, eles têm uma postura mais reservada. Uhum. É, eles são assim como, sabe? Se fosse uma família. Se fosse uma família. São pessoas educadas e tal, mas estão ali naquela condição, né? Claro. E que, na verdade, a gente condena o ato em si, não as pessoas, né? Então, vai o contrário de tudo aquilo que a gente sabe que é verdade. Mas voltando lá para a questão da igreja, ainda não conseguiram alugar um salão devido ao alto preço... Como é que está essa questão aí do aluguel? Uma das maiores dificuldades é isso, que ainda tem que trabalhar. É, exato. A gente tem orado por isso. É a questão mais de horários e a questão que, como eu trabalho ainda, o trabalho do hospital não tem um dia fixo. Ah, sim. E eu trabalhar também muito pouco fica um pouco difícil. É um assunto um pouco delicado, mas... Claro. Se torna simples... Mas, ao mesmo tempo, é uma das maiores dificuldades, né? Que seria estar aqui e ter o dinheiro para alugar um templo e eu poder ter a condição, né, de me manter e ter aqueles dias ali livres, né, para fazer o culto. Sim. Seria mais isso também, né? Um dos desafios grandes é esse aí, na verdade. Mas essa a estratégia que Deus lhe deu também de estar fazendo culto nos lares. Nós vemos ali que tem uma família que já tem longo período que está acompanhando, frequentando ali, né? Que acho que é aquela família de africanos, aquela mãe com as crianças. Então ali já é um fruto desse trabalho. É um trabalho de evangelismo, né, irmão? A gente procura cada vez estar acompanhando mais. São duas, né? São duas. É, e tem uma que ela traz uma amiga dela, que a gente até apresentou o neném aqui em casa. O bebezinho que vem agora tem 2 anos. A gente fez a apresentação dela aqui em casa, né? Isso. Pensinha, tudo.
Então, quando eu posso, eu faço, já me preparo durante a semana e vou convidando eles para vir no culto aqui em casa no domingo. Uhum. E digo para ela, ó, Evelyn, convida também as tuas amigas, quer convidar mais uma amiga, alguém mais. E é importante para tuas crianças, para mim, a gente fazer um culto para as crianças, ensinar a palavra de Deus, e ela concorda e traz aqui as crianças dela também. A gente faz até com foco mais de uma escola bíblica para criança, porque são maioria as crianças e a pré-adolescente, que acaba sendo 8, né? Mais nós, 4, 5 Sim. adultos. Né? Então, a gente... evangelismo, e quando a gente pode estar... tem um casal também aqui, que é de amigos nossos, que eles convidam a gente para orar e ler a Bíblia com eles, aqui de São Paulistas, e moro aqui em Empoli também. São senhores, que... né? São senhores de, assim, mais anciões, já de uhum. idade, né? 70. E ora com eles, né? Então, esse que para os irmãos está orando, a gente poder, né, ter essa condição de ter o nosso templo e poder, né, não depender, na verdade, às vezes, de ter, trabalhar um pouco menos na parte secular para poder me dedicar completamente no trabalho da igreja, né, e ter os claro. Horários fixos ali para fazer o culto, para uhum. me dedicar mais a isso, né, que acaba roubando, na verdade, bastante tempo, sem tendo dúvidas. Que trabalhar, às vezes, na parte secular, né. Uhum. Essa é uma realidade que a gente enfrenta aqui, né, a gente, eu digo particularmente, não gosto, assim, de expor ou falar, mas a gente enfrenta esses desafios missionários. Né? Não é, que, por exemplo, uma coisa, assim, que eu vejo de diferente, se tu for implantar uma igreja, é que, por exemplo, no Brasil a gente tem aqueles... os horários, né? É. Uhum. Os horários aqui... Por exemplo, o país, ele muda completamente a cada estação. Muda, porque, por exemplo, o inverno, 8 horas, até antes, tu não vê ninguém na rua, ninguém. Uhum. Ninguém, a não ser que seja uma cidade que é turística e, naturalmente, vai ter um movimento a mais. Mas tu não vê, parece que tu tá no fim do mundo, porque... 4 horas escurece, né? Fica aquela escuridão, frio, uhum. e não vê tem ninguém na rua. É, não tem ninguém na rua. As pessoas não saem na rua. Então aí já tem que ter uma outra dinâmica para te poder atender. Não vai ter um culto assim se tu abrir, por exemplo. Às 8 horas da noite ninguém vem. Ninguém, não tem culto. Como a gente faz normal, fixo no Brasil, 7. Aqui na Itália não. Bruita, talvez um brasileiro até... Brasileiro sim, mas eles têm outra cultura, mas né? Mas eles não. Claro. Aqui o culto até próprio das igrejas evangélicas é domingo de manhã, né? É. Tem os cultos aí da palavra, terça-feira ou quarta, que é de noite. Uhum. Eles fazem igual, aí são os fiéis mesmo que vão. Mas o trabalho mais aberto mesmo, até de evangelismo, sempre é no culto do domingo de manhã, né? Que começa às 10 da manhã até meio-dia e meia. Que horas e que começa? E o verão aí, as pessoas aí já é o contrário. Uhum. Pode concluir. Tu não consegue fazer praticamente nada durante o dia, porque o calor é muito quente. Aqui o calor úmido, né? De 40 graus, 42. Meu Deus. E é todo santo dia. Não é uma coisa que... Sabe? É um calor de dia. Dia e da noite, aquele calor. Tipo esses que deram agora em Porto Alegre. Uhum. Não sei como é que tá. Falava com, né, com a família do Rodrigo, com a nossa familiar aí. Portável aqui no verão é assim. E aí tu não consegue sair. Não tem condições, sabe, de ficar saindo na rua. E aí as pessoas começam, digamos, a aproveitar o dia mais tarde. E vai todo mundo pro litoral, E aí se estende pra noite. Aí era uma das dificuldades que a gente tinha também de quando entrava nessa estação, né, quando entra, na verdade, ainda acontece isso, de manter aquela consistência em culto por causa disso aí. E que horas começa o dia? E normal, também, assim, né? Por exemplo, agora tá na primavera, né? Tá prestes a chegar o verão aí, isso? Agora já 6:30 já tá claro. É, agora o fuso horário são 5 horas a mais que o Brasil. Uhum. E o alvorecer do dia é em torno das 6:20, 6:30. 6:10. Não sei certinho, porque eu... E para anoitecer agora é às 7:40, por aí, da noite. É, 7:40. Que começa o dia se torna mais longo. É. Cada dia parece que fica mais fica longo. Mais. Cada Mas semana. Mas no verão, irmã, pelo amor de Deus, parece que sim, sabe, aquilo. É um que tormento. É cedo. É muito cedo, já tá claro. E é 9, quase 10 horas, ainda tá... 9:30 da noite, tem sol. Ainda tem... É bem claro. Que coisa.
E aí fica aquele agito, sabe? Sim. Muda totalmente, né? Irmã Michele, o irmão Rodrigo tem o trabalho dele, né? Trabalha os momentos que ele tem, aí se dedica à obra de Deus, ele é um fazedor de tendas. E a irmã? Porque a irmã aí não tem um trabalho secular. Bah, travou. Travou? Alô? Não, agora dá pra... Dá pra ouvir? Travou um pouquinho só, mas deu pra ouvir. Ah, certo. A irmã Michele, claro, o senhor tem o seu dia no lar de trabalho, tem as suas atividades. E a irmã Michele, como que fica? Porque as meninas vão para a escola também. Como que tu lida com o dia, assim? Longe da família, longe de todos. Eu me dedico, eu fico praticamente em função delas, né? Uhum. Não, mas elas estão na escola, daí. Tá ouvindo? Então, porque assim, olha, a Maria Luísa estuda aqui em Empoli, é 3 minutinhos da nossa casa, uhum. A escola dela é o horário. A Isabela tem o outro horário dela. Ah, inverso. Que é, tem dias que é diverso, e é em outra cidade. Uhum. Então, eu fico pra assim, ó. O tempo Sim. todo. E segue naquele trabalho, assim, aproveitando lá na praça, enquanto aguarda as meninas, um trabalho evangelístico que a irmã estava fazendo, né? Tem. Uhum. Deus sempre me abre uma porta com as mulheres, assim, é impressionante, sempre. Glória a Deus. É uma estratégia, né? Que bênção. Gostaríamos que... Aqui, irmã Ivone, a gente vê que é importante... Uhum. Assim, irmã, não, tá travando um pouquinho, mas acho que eu entrei fora de tempo. Tá chegando. Dando um delay. É, um delay. A Tainê que sabe bem o que é o delay. A gente vai meio assim tentando adivinhar o que é delay. Tainê, enquanto nós temos um trabalho esse final de semana, que é o culto do inglês, se tu pode botar no meu lugar ali a imagem do culto. Não tem como, tá? Então, eu gostaria, então, para finalizar, irmão Rodrigo, os nossos ouvintes, já que está meio travando aí. Eu gostaria de estar lendo, então, irmã Ivoneide, 2 Coríntios, capítulo 12, no verso de número 10, o que diz assim: pelo que sinto prazer nas fraquezas, nas injúrias, nas necessidades, nas perseguições por amor de Cristo, porque em quando estou fraco, então sou forte. Então, nós vemos aqui essa palavra, Deus tem falado comigo através desta palavra, que por muitas das vezes que estamos fracos, pensamos que ali é o final da caminhada, uhum. né? A gente muitas das vezes está fazendo aqui a obra de Deus, parece que nenhum resultado pode estar acontecendo, mas é quando nós somos fracos, enquanto nós temos prazer nas nossas fraquezas, porque através das nossas fraquezas vai ficar evidente a glória e o poder de Deus, né? Muitas das vezes o Espírito de Deus vem ao meu coração, me motiva, me fazendo entender, né, os processos de Deus e a maneira de Deus trabalhar não é como a nossa maneira, né? Tem um missionário, não me recordo o nome, que passou a vida dele toda em uma missão, traduzindo materiais e parecendo que não ganhou uma alma. Mas depois que esse missionário morreu, acho que foi na China. Foi na China. Né, esse missionário morreu, através dos seus materiais e do testemunho dele, o ministério, a obra missionária explodiu na China. Então, Deus tem uma maneira de trabalhar, uma maneira de agir. Nós vemos que realmente aqui na Europa estar realizando um projeto missionário é um grande desafio, né, nos tira da posição do comodismo, mas ao mesmo tempo, com a nossa fraqueza, nos faz depender de Deus e buscar a vontade de Deus na íntegra, e estar nos colocando completamente nas mãos do Senhor para aquilo que Ele tem que realizar. Né? Como também o apóstolo Paulo, ele disse para o seu filho na fé Timóteo, em 2 Timóteo 4, para pregar de Deus em tempo e fora de tempo. Muitas das vezes estou no meu trabalho, estou ali sentindo a presença de Deus, orando, chorando, clamando a Deus, buscando o que Deus tem para a nossa vida aqui nesta nação, clamando aqui pelas almas. Né, temos muitas lutas, muitos embates, mas eu prefiro me apegar naquilo que nós lemos aqui, que quando eu sou fraco, é que eu sou forte. Então, nós estamos na dependência de Deus, nós não entendemos, muitas das vezes, o momento que estamos passando, como disse também
né, lá em João capítulo 13, quando Jesus lava os pés dos discípulos, disse: o que eu faço agora tu não entendes, mas lá adiante tu saberás. Então, Deus tem todo um processo misterioso, às vezes, na nossa vida, que vai se desvelar no decorrer dos anos, na perseverança e na obediência. Enquanto isso, nós devemos fazer aquilo que nós fomos chamados para fazer, que glória é ser fiel a Deus, pregar a palavra de Deus em tempo e fora de tempo, e colocar as nossas vidas completamente nas mãos do Senhor. Não sabemos se é essa semente, amém, se é outra que vai germinar. Muitas vezes até temos um familiar, não sabemos o trabalhar de Deus, a maneira de Deus agir, mas o importante é que nós queremos nos colocar nas mãos do Senhor, fazer a vontade de Deus, né, que os nossos ouvintes também venham estar confiando nisso, que muitas provas que vêm até nós, Deus permite isso para que através dessas provas nós venhamos a ser mais dependentes de Deus, para que nós venhamos não confiar no nosso braço, na nossa força, mas confiar plenamente no Senhor, como diz lá em João capítulo 15, no verso 13, que sem mim, irmão Rodrigo, nada podeis fazer. Só em Jesus Cristo que podemos, glória a Deus, vencer, seja na abundância, seja na escassez, permanecemos em Cristo. Amém. Terminou o nosso tempo ali, já estamos finalizando, mas Deus abençoe vocês, voltarão aí com certeza nos próximos meses aí, trazendo boas notícias. Amém. E Deus abençoe, muito obrigado, abençoe Michelle aí também, um grande abraço, e não esqueçam, domingo, grande culto em inglês, 10 horas e 30 minutos, participem aí, vai ser transmitido pelo YouTube, vai ser uma alegria tê-los conosco. Deus abençoe, paz do Senhor Jesus. Obrigado. Paz, Senhor. Paz, Senhor. Paz.